dia de Halloween é celebrado todo dia 31 de outubro nos Estados Unidos. E dizem que por lá o evento é tão popular quanto o Natal. No Brasil é lembrado, mas não chega a ser uma festa cultural, com a missão de não deixar as bruxas de Halloween apagarem a imagem de Saci Pererê perante as crianças. Monteiro Lobato resolveu marcar a data de nascimento da figura popular para o mesmo dia 31. A lenda do Saci Pererê completa neste dia 90 anos. O final de outubro e o início de novembro são marcados por três datas que, embora distintas, parecem estar relacionadas quanto à origem. O Dia de Todos os Santos é comemorado neste sábado, dia 1º, e o Dia de Finados é no dia 2 de novembro, domingo. Aqui em Tubarão, a Igreja Católica reúne as duas datas para celebrar as missas em homenagem aos santos e aos mortos.